mandou bala, chegou o celular, ela correu. Vai tomar banho, mulher. Vem com ele. Você tá já os pardal pra comer. Oh my god. Tá comendo, mamãe. Você tá comendo, minha mãe. Tá comendo. Ih, vai tomar banho, é? Eita, tomando banho, a mamãe. Levou, levou. Oh my god. Que bom, né? Tem um sol hoje.